Olá meninos e meninas, tudo bem? É, sejam todos bem-vindos ao meu canal, Laços e Tiara da Gerlúcia. É, hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo desse lindo laço, que é o laço Folha Invertida, certo? Hoje eu venho trazendo para vocês na fita de gorgurão número 12, certo? Quem quiser, é, está fazendo na fita número 9. É, vai lá no canal da Lei de Artes que ela está lá ensinando como fazer na fita número 9. E também que eu vi no canal da Simone Carvalho, que ela ensina na fita número 9 e na fita número 5. Só que eu vou trazer pra vocês, como eu falei, na fita número 12. Então, a gente vai precisar. De três pedaços de fita de gorgurão, número nove, certo? Medindo 30 centímetros cada pedacinho. Vamos precisar também de tesoura, agulha e linha, Eu estou usando a linha pica e cola de silicone. Então, primeiro a gente vai pegar um pedacinho de fita. E colar as pontinhas, certo? Vamos passar um pouquinho de cola de silicone, olha, gente, e colar, a gente vai fazer isso com os três pedacinhos de fita, certo? Vou passar novamente mais uma colinha na pontinha. Colando novamente. Olha, gente. Depois que a gente cola as três, certo? As Três. É, a gente vai marcar, fazer uma marcaçãozinha aqui, ó, droba fitinha. Mesmo da gente é, colou as pontinhas, certo? Fazer uma marcaçãozinha aqui. No meio, certo? A gente vai fazer com todas com as três, certo? Lembrando que é na fita número 12, e medindo 30 centímetros, certo? Aí, a gente vai pegar o pedacinho e inverter, ó, inverter, pega, ó, gira, e inverte. A fita, certo? Olha, pega a marcaçãozinha que a gente fez e coloca mesmo no, no meio. Depois, dá uma arrumadinha aqui na fita, que é pra ficar bem igualzinho aqui, ó. Certo? Ó? Olha, gente, tá vendo? Tem ficar bem igualzinho aqui, ó. Depois disso, a gente vai prender com alfinete ou com o biquinho de pato. Então a gente vai pegar. Eu quero que, esse, que essa cozinha aqui neon ela fique no meio. Então vou pegar essa, inverter novamente. Olha, tá vendo? Certo. Vamos pegar essa marcação, marcação que a gente fez e colocar mesmo no meio. Vai novamente. Dá uma arrumadinha, certo? Olha. Pra ficar assim, gente, ó. Depois disso, aí a gente vai pegar essa parte que está fechadinha, ficar do lado direito. E essa que tá aberta, do lado esquerdo, a gente vai encaixar. A gente vai encaixar. Certo? Olha, gente. Lembrando que essa, essa marquinha aqui, que a gente fez da drobinha, para ficar tudo igualzinho. Pra quando a gente for avar não ficar é, aquele fora do local, do lugar. Então, a gente vai novamente segurar com o biquinho de pato. E vamos fazer o mesmo procedimento na o, no outro pedaço de fita, certo? Então, vamos inverter. Ó, oh, gente, essa, esse laço... Folha invertida, eu fiz um pouquinho diferente. Certo? Pode observar lá nos canais das meninas que a minha eu fiz esse um pouquinho diferente. Ó. Olha, gente. Novamente, ó. A marcaçãozinha no meio. Arruma aqui ao lado. Que é pra deixar elas bem arrumadinha. Não sei se a câmera está focando. A gente pega essa parte aqui. Eu vou, encaixo novamente aqui. As meninas colocam ao contrário, nesse outro lado. Já eu vou, já tô fazendo um pouquinho diferente, né, gente? Cada cara faz do seu jeito. Então, tiro. Encaixo. Certo? Olha. Dá uma arrumadinha. Segura novamente. E agora a gente vai alinhavar. Ok? Ok? Olha, gente, a gente vai alinhavar mesmo no meio, ó, nessa marcaçãozinha que a gente fez. Então vamos lá: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, certo? Nesse meu laço da fita número 12, dei 6 alinhavadas. 10, aliás, corrigindo, 10 alinhavadas. Menina, a cola seca, fica um pouquinho dura e puxar. A gente tira o biquinho de pato, certo? Olha. Olha, gente, a gente alinhavou, deu 10 pontinhos. Então, a gente vai lá. Dá um nozinho. Ele é muito lindo. Gasta pouca fita. Ó, essa eu fiz na cor azul marinho com o laranja aquela cor, né? Ó. É, essa já que eu fiz aproveitando o resto de sobra. Então, é um laço muito bonito e dá para gente aproveitar os pedaços de fita. Esses também, ó, que eu fiz do mesmo jeito, certo? Rosa pim com rosa bebê e branco. E esse rosa pim com rosinho bebê. Pronto, gente. Ó, isso é como ficou lindo. Então, depois disso, a gente vai colocar o biquinho de pato. Eu gosto de colar meus bicos de pato com a cola de silicone mesmo e gosto de costurá-lo, certo? Que fica uma coisa segura, não solta. Não gosto muito de usar cola é, quente, porque nesse tipo de trabalho deixa um pouco grosseiro. Então, a gente vai costura novamente. Olha, gente, que lindo. Então, agora a gente só falta fazer o acabamento do meio, certo? Então vamos lá. Vou pegar o um pedacinho de fita para fazer o acabamento do meio. Esse eu vou deixar o acabamento com a fitinha. Esse outro eu fiz com pérola e strass. Esse eu vou deixar o acabamento com um pedacinho de fita na cor neon muito lindo também olha, gente, como fica muito lindo, um pedacinho de fita fica muito bonito também então eu vou e faço o acabamento aqui dentro do bico de pato, certo? Espera secar um pouco também a cola. Viu, gente? Olha que lindo. Lacinho, folha invertido. Lindo, né, gente? Esse eu fiz um pouquinho diferente das meninas lá, viu? Olha, que lindo. Então, se você gostou, deixe seu like. Você que não é inscrito, se inscreva. Deixe seu joinha, compartilhe. E tchau, e até o próximo vídeo.